Emma! Emma, peraí! Tá maluco? Desculpe. Emma! Peraí, Emma, eu já tô ficando cansado. Tá dando um espetáculo pra todo mundo. Não tô, não! Vê se para de correr com ela, que ela vai vomitar. Olha, você escolheu a hora certa. Você pegou a gente antes da gente começar qualquer coisa. Olha, eu vou levar o carro e vou levar as crianças também. Quer me dar minha filha, por favor? Olha, você não sabe o que eu fiz. Você não sabe. Assim como eu também não sei o que você faz nas suas tardes, saídinhas de carro à tarde. Pega. Professor, eu quero falar sobre a minha nota. Você deve estar contente porque eu vou embora. Se eu ficasse, ia ser um inferno para você. Dá licença. Dá licença. Quer dar licença, por favor? Não, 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 você não precisa disso. Emma, depois... Ah, por favor. Eu vejo eles mais tarde, com licença. Emma, Emma, esse é Garrett. Ah, é um prazer conhecer o senhor. É um prazer. Eu já ouvi falar muito no seu nome. É, a sua mãe estava ansiosa mesmo para rever você. Portanto, à vontade. Alguma coisa errada, Garrett? Não. Foi um prazer conhecer o senhor. Deve ser bom estar em casa, não é? Ah, é ótimo, ótimo.